1 Samuel, capítulo 17, do versículo 40 ao 51. Uma palavra que Deus falou interessante comigo, falou sobre a gente aprender a profetizar. E foi uma profecia liberada e com o cumprimento dela muito rápido. Obrigado, doutor. Foi liberado ali uma profecia, o homem liberou uma profecia e a profecia aconteceu logo em seguida. Livro de 1 Samuel, capítulo 17, do versículo 40 ao 51. Eu quero ler com você e depois eu vou compartilhar aquilo que Deus falou comigo, que tenho certeza que serve para todos aqueles que querem. Em nome de Jesus. Encontraram aí? Amém? Amém. Olha, vamos fazer a leitura do versículo 40 do capítulo 17. Diz assim a palavra do Senhor: tomou o seu cajado na mão e escolheu para si 5 pedras lisas do ribeiro e a pôs no alforje de pastor que trazia, a saber, no surrão, e lançando mão da sua funda, foi-se chegando ao filisteu. O filisteu também se vinha chegando a Davi, e o seu escudeiro ia diante dele. Olhando o filisteu e vendo a Davi, o desprezou, porquanto era moço ruivo e de boa aparência. Disse-lhe o filisteu a Davi, esse filisteu é o gigante, tá? Disse o gigante a Davi: sou eu algum cão para vir a mim com paus? Porque Davi estava segurando o cajado. E pelos seus deuses amaldiçoou o filisteu a Davi. Disse mais o filisteu a Davi: vem a mim e darei a tua cabeça as aves do céu e as bestas feras do campo. Davi, porém, disse ao filisteu: tu vens contra mim com espada e com lança e com escudo, eu, porém, vou contra ti em nome do Senhor dos Exércitos, o Deus dos Exércitos de Israel, a quem tens afrontado. Hoje mesmo o Senhor entregará nas minhas mãos, ferir-te-ei, tirarei-te-ei a cabeça e os cadáveres do arraial dos filisteus darei. Aos cadáveres do arraial dos filisteus darei. Hoje mesmo, e as aves dos céus e as bestas feras, feras da terra, e toda a terra saberá que há Deus em Israel. Saberá toda esta multidão que o Senhor salva, não com espada, nem com lança, porque o Senhor é a guerra, e ele vos entregará nas minhas mãos. Sucedeu que, dispondo-se o filisteu a encontrar-se com Davi, este se apressou e deixou as suas fileiras, correu de encontro ao filisteu. Davi meteu a mão no alforje e tomou dali uma pedra, e com a funda lhe a atirou e feriu o gigante na testa. A pedra encravou, entrou na testa, e ele caiu com o rosto em terra. Assim prevaleceu Davi contra o gigante com uma funda e uma pedra, e o feriu e o matou, porém não havia espada na mão de Davi, pelo que correu Davi, lançou-se sobre o gigante, tomou-lhe a espada, desembainhou a espada do gigante e o matou, cortando-lhe com ela a cabeça. Vendo os filisteus que era morto o seu herói, fugiram. Amém. Irmãos, eu quero compartilhar, porque foi uma palavra liberada muito rápida de vitória. Às vezes,
às vezes nós olhamos para a situação e falamos assim: ah, mas isso que aconteceu com Davi não pode acontecer comigo. Mas a gente se esquece que o próprio Deus diz que fala para nós assim: eu sou o mesmo de ontem, é hoje e vai ser sempre. Davi estava diante de um gigante, um problema grande. Ele estava diante de um problema grande. E eu faço uma pergunta: qual é o tamanho do problema que você está diante dele hoje? Porque, meu irmão, se você falar que não tem problema, eu acho que você tem problema. Porque todos nós temos. Nós vivemos situações na nossa vida que nos traz desconforto. Coisas que às vezes inesperadamente acontecem. E aqui de repente apareceu um homem, um dos filhos de Jessé, dos 8 filhos, o mais novo, chamado Davi. Um homem que no capítulo 16, nós estamos lendo no 17, no capítulo 16 ele foi ungido rei. E agora nós vemos um rei que, depois de ungido diante dos seus irmãos, ele não foi sentar no trono. Ele voltou a trabalhar e fazer aquilo que ele tinha feito. Quando eu me formei na faculdade, em gestão empresarial. Depois que eu saí da faculdade, eu já tinha um emprego preparado para mim. No meu caso não, você pode ter isso, mas quando você sai da faculdade, a grande maioria das pessoas sai da faculdade, ela não tem um emprego imediatamente. Foi o que aconteceu com Davi. Ele foi ungido rei, mas o trono ainda não estava disponível. E talvez eu e você muitas vezes ficamos frustrados. Por quê? Porque nós recebemos uma palavra profética, uma palavra liberada de bênção, e muitas vezes essa palavra não acontece como aconteceu com essa profecia de Davi. Precisa se esperar o tempo de Deus. Aí nós entramos no livro de Eclesiastes que o pastor Dirceu pediu para eu ler. Só que no capítulo 3, que Deus fala que há tempo para todas as coisas. E a nossa ansiedade muitas vezes atrapalha e impede o agir de Deus nas nossas vidas. Jesus ficou com esse sentimento. Jesus, sendo Deus, ele sabia pelo motivo, a missão que ele veio resolver um problema. E qual era o problema? O problema que Jesus veio resolver era o problema do pecado. Jesus veio resolver esse problema. Todos nós temos um problema para resolver. Jesus tinha um problema para resolver. Ele sabia que ia ressuscitar ao terceiro dia. Por que que ele suou sangue? Por que que ele ficou ali angustiado? E até pediu para os discípulos que o acompanhavam, dizendo assim: ore comigo, vele comigo, fica acordado comigo, a minha alma está angustiada até a morte. Ele era Deus. E muitas vezes eu e você, sendo servo de Deus, não queremos passar aquilo que Deus em Jesus Cristo passou. Nós precisamos primeiro aceitar que nós não somos Deus. Vamos sentir dores como Jesus sentiu sendo Deus. Nós precisamos entender isso. Ele foi ungido no capítulo 16, voltou a trabalhar com ovelhas. E depois disso, no capítulo 17, no versículo 17, diz que ele, já ungido como rei, serviu de entregador de marmita. Pastor, o senhor ficou doido? Não. O pai dele, Jessé, falou assim: ó, pega esses queijos, pega essas coisas aqui e leva para os teus irmãos que está lá em frente de batalha. Um rei, tendo que ser entregador de marmita. E muitas vezes eu e você temos uma promessa de Deus, e todos nós temos uma promessa de Deus, que vamos morar no céu com o Senhor, livre de tudo isso que enfrentamos. Eu tenho uma coisa certa, que lá no céu não vai ter segunda-feira. Ai, meu Deus, amanhã é segunda, o relógio vai despertar, e vai ser o dia mais gostoso para dormir. Pode ficar tranquilo,
Lá nem sono você vai ter, porque o lugar vai ser tão bom que você vai querer cantar o tempo todo: Santo, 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 Santo é o Senhor. Vai valer a pena. Vai valer a pena. E aí nós continuamos olhando para a palavra. Além de levar marmita para os irmãos, quando ele, curiosamente, porque do nós somos curiosos, é ou não é? Quando você vê um monte de gente junto ali, em volta, você já imagina quem é que está morto ali no meio, quem foi. Você vai lá ver, e às vezes não é nada, eles só se juntaram para orar, para conversar, e lá. O que aconteceu? Nós estamos orando. Ah, que vergonha. Mas nós somos curiosos, e ele chegou naquele ponto, e foi ali perguntar para os irmãos: o que vocês estão fazendo aqui? Um dos irmãos dele ficou irritadíssimo. Falou: o que você está fazendo aqui? Porque aquele irmão talvez fosse um daqueles que queria ser rei, mas não foi escolhido. E quando ele foi lá no meio para perguntar, esse irmão dele, Eliabe, falou assim: o que você está fazendo aqui? Você não tem que ficar lá cuidando daquelas aquelas poucas ovelhas do nosso pai? Não, o cara foi lá levar o papá, meu, comida, sustância. Foi lá levar o alimento, querendo saber o que estava acontecendo, e de repente é tratado dessa forma hostil. E todo mundo que estava ali estava com medo de um gigante, de um homem. Mas existia alguém ali que já tinha tido experiências com Deus. Irmãos, uma coisa que eu vou dizer: todos que estão aqui nesta noite e que estão me assistindo já tiveram uma experiência com Deus. Experiência essa que falou assim: oh, foi por pouco, hein? Deus te livrou. Achei 10 reais. É Deus te abençoando. Deus de alguma maneira age na nossa vida. A única coisa que às vezes a gente esquece é falar para Ele: obrigado, Senhor. Glórias ao Teu nome. Sabe, eu quero dizer para você o seguinte: que nós devemos começar a agradecer. Começar a agradecer as pequenas coisas. Porque as pequenas coisas que agradecemos pode ser a semente que Deus está nos dando para grandes colheitas. Você não planta uma semente do tamanho de uma árvore. Você não planta um caroço, um pé de manga. Você planta um caroço de manga, uma semente. E ninguém pode imaginar quantas mangas tem dentro daquela semente. Uma azeitona. Tem uma pesquisa através do carbono 14, uma pesquisa científica que identificou uma oliveira, um pé de azeitona, que com esse exame científico descobriu, identificou que aquela oliveira era do tempo de Jesus. Isso quer dizer que há mais de 2000 anos atrás. Aquela oliveira, essa que estou falando, ela foi plantada, ela surgiu de um caroço de azeitona. Um caroço de azeitona. E há mais de 2000 anos ela não parou de frutificar de uma semente. O que eu quero dizer com isso? Que aquilo que Deus tem te dado bênção, por menor que seja, do tamanho de um grão de mostarda, é uma semente que vai gerar na tua vida, quando você der glória ao Senhor, frutos intermináveis, inesgotáveis. Deus, eu não planejei isso que acabei de falar. Deus me deu agora aqui para dizer isso. Davi estava ali querendo saber o que estava acontecendo. E Golias, o gigante, ele era alguém que desde da sua mocidade ele já tinha aprendido a lutar. E de repente quem o desafia, quem vai de encontro àquele gigante, é alguém como eu e você, revestido do poder de Deus. Ele passou ali no riacho, pegou 5 pedrinhas redondinhas, o seu estilingue, no dia de hoje é o estilingue hoje. Pegou o seu estilingue chamado de funda, que não tinha forquilha. E ele, usando essa funda, esse estilingue para nós hoje, pôs uma pedra, esticou,
ou nós esticamos, o estilingue estica. Ele, em vez, não tinha como esticar, não tinha borracha na época, ele rodou, soltou uma das pernas daquela tiras de, e a pedra que estava ali naquela malha saiu e cravou, entrou na testa do gigante. Irmãos, eu quero crer que aquela pedra foi guiada por Deus, porque ele estava de capacete. Aquela pedra entrou aonde Deus queria que ela entrasse. O que, que eu quero dizer com isso? Que de repente aquilo que você tem para enfrentar os problemas que são gigantes, pode ser pequena, mas o seu ato vai te levar à vitória, porque Deus é que vai te guiar. Deus é que vai guiar, Deus é que vai te levar no alvo, Deus é que vai te levar na vitória. Você, eu, nós somos guiados por Deus, pelo poder do Espírito Santo do Senhor. E eu comecei a olhar e eu gastei um tempo, e eu quero ler com vocês de novo os versículos 46 e 47. O versículo 46, Davi olha para aquele gigante que o ameaçou com palavras, tentou amedrontar Davi com palavras. Você vai ver, Ele falou assim: você pode falar o que você quiser, você fala aqui, mas o meu Deus já falou aqui. E ele falou, falou, e quando chegou no versículo 46, a palavra de Deus diz: hoje mesmo o Senhor te entregará nas minhas mãos. Olha a palavra profética. Ele olhou para o gigante, ele olhou para o problema, ele olhou para a situação e falou assim: hoje mesmo Deus, Deus vai te entregar na minha mão. Confiança. Olha para o seu problema e fala assim: ó, Deus vai me dar autoridade e eu vou vencer, porque vai estar na minha mão. Eu vou conseguir, porque Deus vai colocar na minha mão. Eu não sei se o seu problema é um gigante. Irmãos, a palavra de Deus diz que o diabo, ele ruge, ele faz o mesmo barulho que um leão. Mas ele não é leão. Ele faz isso para assustar aquele que dá ouvido para ele. Ouvi um dia de alguém dizendo que ele pode ser até um gato banguelo rouco. Não sei. O inimigo está no mundo, mas maior é o que está comigo, maior é o que está em você. Maior. O inimigo, ele trabalhou e vai trabalhar o tempo todo. Eu sou uma pessoa falha como você. Jesus, homem perfeito, foi jejuar. Foi para um deserto ficar sozinho. Foi jejuar. E no momento que Jesus teve uma necessidade, a palavra de Deus diz, fala que Jesus teve fome. Quem é que veio prontamente falar assim: opa, precisa de uma marmita aí, está com fome, né? Percebi logo. O inimigo identificou, não sei como, porque ele observa. De repente Jesus deve ter, né, pegou a roupa ali, puxou assim, falou: tem uma folga aqui, eu acho que eu estou precisando comer. Não sei como que foi, mas o inimigo entendeu que Jesus tinha uma necessidade, e chegou ali e falou assim: ó, eu sei que o Senhor é mestre, que o Senhor é poderoso, já que o Senhor está com fome, o que que tem transformar aquelas pedras em pão? O que que tem? Tem tudo a ver, porque se Jesus fizesse isso, ele estaria obedecendo a quem? A uma sugestão do diabo. Nós devemos, no momento de dificuldade, a palavra de Deus diz assim: provai todos os espíritos para ver se verdadeiramente procede de Deus. Jesus podia ir pegando, claro que não. Não é assim as coisas de Deus, não é a coisa atropelada. Você precisa entender que tem uma necessidade, liga para o céu, 00, joelho no chão, e vai falar com Deus. Ora por 7 dias, ora por um período que você tenha paz na decisão que você está tomando. Porque muitas das nossas decisões são tomadas em empolgação. Você sente um frenesi. Ah, ai que Deus.
depois tem que devolver o carro, depois tem que devolver isso, devolver aquilo, porque não aguenta. Por quê? Porque foi tomada uma decisão na empolgação. Irmão, quantas vezes eu não fui no I99 comprar coisa que eu não precisava? Eu lembro aqui, eu comprei uma mãozinha, uma varinha comprida, e na frente, na ponta, tinha uma mãozinha assim, os dedinhos tudo certinho. Eu falei, vou comprar isso daí. Fiz um investimento, R$1,99. Arrebentei o meu caixa aquela semana. Falei, eu vou pegar essa mãozinha, a hora que eu tiver com uma coceirinha nas costas, enfio por dentro da gola a camisa e... Não usei nenhuma vez, não sei onde foi parar aquela mão, gente. Investimento sem fins lucrativos. Não tive resultado, perdi. E quantas coisas isso acontece? A gente compra uma coisa por impulso. Na Indonésia, as mulheres não podem ver vitrine. Gente, você precisa ver, você precisa morar nesse uma passada nesse país lá. Não pode ver vitrine, não pode ver comida, não pode ver nada. Lá eles querem comprar tudo. Aqui, graças a Deus, que vocês não sejam despertados para isso. Nem assista a TV que vem de lá. Por favor, senão vai ter essa impulsividade e perigoso. Versículo 46 diz assim, Davi dizendo para ele, hoje mesmo o Senhor te entregará nas minhas mãos. E ele declarou o que ia fazer com o gigante. Irmãos, cá para mim, Davi era um homem pequenininho. Olhar para o gigante e falar assim, ó, Deus vai entregar na tua mão, na minha mão, hein? E eu vou te matar, viu? Vou te ferir, vou te tirar a cabeça. Primeiro que nem na ponta dos pés ele alcançaria no pescoço do homem. Como que ele pôde? Ele estava profetizando, ele estava declarando ali que a vitória era dele, porque Deus ia conceder, ia entregar na mão dele aquilo que ele ia falar. Ferir-te-ei, tirar-te-ei a cabeça, e os cadáveres do arraial dos filisteus, cabeça, e os cadáveres do arraial dos filisteus darei, ele entregará, quer dizer, eu vou jogar o seu corpo ali, o seu corpo vai ficar lá, a sua cabeça vai comigo. E ele disse, quando que vai ser isso? Hoje. Hoje mesmo. Sabe por quê? Eu estava entendendo, hoje mesmo, porque Davi não foi lá fazer uma oração, ele tinha comunhão com Deus antes de chegar lá. Jesus, aliás, sai daí Jesus, Jesus, não é a sua parte agora, é Davi. Davi não chegou lá na beira, olhou para o gigante, falou assim, oba, ele já tinha uma comunhão com Deus. Ele vinha com isso cotidianamente, falando com Deus, tendo um relacionamento. Ele estava lá no meio das ovelhas e ele estava lá, ô Senhor, que o Senhor seja meu pastor. Ele estava vendo, ele era pastor de ovelhas. Cuida de mim como eu cuido das ovelhas. Se ele cuidar mal das ovelhas, Deus ia cuidar mal dele. Então ele viu uma ovelha doentinha lá, ai que bonitinha. Porque quando Deus ficasse, ele ficasse doente, Deus ia falar, vem aqui no meu colo, vou fazer com você igual você fez com a ovelha. Davi não fez essa oração, ele tinha uma comunhão com Deus. E ele, quando estava fazendo a oração, ele já estava catando as pedras. Eu quero abrir um parênteses aqui. Quando Davi falou que ia lutar contra aquele incircunciso, que ele já tinha matado um leão e já tinha matado um urso, as pessoas já falaram, opa, esse cara não é aquilo que... Porque todo mundo estava olhando para Davi e vendo a aparência. Não estava vendo a capacidade de Deus na vida dele. E muitas pessoas olham para a tua vida e veem o teu tamanho, a tua aparência, mas não sabem o Deus que você serve. Ele não sabe o Deus que você serve. As pessoas que olhavam para Davi, falaram, não, você não pode. O irmão falou para sair daqui, rapaz. Oh, vai lá cuidar das ovelhas, você não tem mais o que fazer não. Fica aqui enchendo os picuá. Quando perceberam que ele já tinha feito coisas em secreto, ele já tinha um relacionamento com Deus, e ele falou aquilo que ele já tinha feito, as pessoas falaram, opa, esse cara não é aquilo que eu esperava que ele era. Eu estava imaginando de Davi um cara, um frangote, mas o cara tem o Deus na vida dele. Aí o rei Saul chama ele e fala assim, vem cá rapaz, você for... imagina Saul 2 metros, e eu sou Davi. Aí eu chego lá, o rei Saul, você vai lutar? Você fiquei sabendo, rapaz, você é valente mesmo, matou um leão primeiro ou foi o urso? Não, matei um leão, eu comecei pequeno e tal, depois fui pro grande, pro urso, eu fiquei imaginando a conversa. E Saul fala para ele, que é o rei da época, fala assim, ó, usa a minha armadura. Moço, Saul 2 metros,
de altura, Saul ali, 1,67m, que nem eu, bem esticadinho. Então, começou a colocar roupa e Davi estava andando. Como que ele está com o gigante? Não dá. Sabe o que eu aprendo com isso? A vitória que Deus vai dar para a tua vida, você não vai precisar usar arma que ninguém te ofereça. Não aceite arma de ninguém, a não ser aquela que Deus já te deu para te dar a vitória. Se Davi tivesse aceitado a armadura do rei Saul, hoje nós estávamos falando de Golias. Hoje nós estamos falando de Golias. Golias venceu Davi, Davi pôs a armadura do homem, ele tinha matado já um leão, um urso, e nada dele valeu, porque ele escolheu usar as ferramentas, as armas do rei. E se ele fizesse isso, ele estava glorificando o rei. Se ele vencesse essa batalha com as armaduras do rei, o nome do rei seria o nome glorificado. Mas como ele usou as armas que Deus tinha capacitado, a partir do momento que ele venceu, o nome que foi glorificado foi o nome do Senhor dos Exércitos. Por isso que você não deve aceitar arma de ninguém, porque Deus te capacita. Ele não escolhe as pessoas ali capacitadas, mas ele pega você do nada e faz de você um guerreiro, como fez com Davi. Talvez hoje você está com medo de enfrentar essa semana, Deus me trouxe agora isso, de enfrentar uma luta, um problema, algo que você tem para resolver esse dia. Não tenha medo, Deus é contigo, vá em nome do Senhor dos Exércitos e tome posse dessa vitória. A palavra de Deus continua me orientando, no versículo 46 ainda, ali no finalzinho, ele diz que a toda a terra saberá que há Deus em Israel. Saberá, toda a terra saberá que há Deus em Israel. As pessoas precisam saber que Deus é contigo. E quando você conseguir alguma coisinha, nem que seja o tamanho de um caroço de uma azeitona, diga, foi Deus, porque aquele caroço é uma semente que vai frutificar muito mais através da tua vida, quando você glorifica o nome do Senhor. Toda honra, toda glória ao Senhor. A alegria é minha, eu vou rir largado, mas a glória é do Senhor. A palavra de Deus, no versículo 47, saberá toda a multidão que o Senhor salva, não com espada, nem com lança, porque o Senhor é guerra, e Ele vos entregar nas minhas mãos. Ele estava profetizando, ele estava olhando para o gigante, caminhando para o gigante. O gigante dava um passo, para Davi dar o mesmo passo que ele tinha que dar dois, porque eu imagino o perna do gigante é perna de Davi. O gigante dava um passo, Davi tinha que dar dois para dar a mesma distância. Mas ele não se assustou com isso. Ele foi olhando para o gigante e foi profetizando, foi liberando palavras. Ah, na segunda-feira você tem coisas para resolver amanhã, caminhe para onde você vai e vai profetizando: eu vou resolver isso, isso em nome de Jesus está resolvido, o Senhor abrirá uma porta, o Senhor vai profetizando, profetiza, libera a palavra e vai no nome do Senhor dos Exércitos. Olha, alguém vai amanhã cedo falar que você não pode, mas amanhã cedo você vai falar que você pode tudo, porque é o Senhor que te fortalece. É o Senhor que te dá força. É o Senhor que dá direção para você. Versículo 47. O Senhor é de guerra, e Ele vos entregará nas nossas mãos. Irmãos, Davi recusou lutar com as armas do rei. Davi não deu ouvidos ao que falaram para ele. Você não pode, você é pequeno, ele é gigante, ele luta desde quando era moço, você nunca pegou a espada, você não conseguiu nem ficar com a armadura do rei, você.
Eu vim aqui nesta noite para ser boca de Deus para a tua vida. Não importa se você não tem as armas dos outros, mas você tem a melhor arma, que é a pontaria e a presença de Deus na sua vida. Não deixe ninguém falar o contrário de você. Irmãos, eu estou na igreja há muito tempo, prego há muito tempo. Muitas pessoas estão na igreja há muito tempo, ouvindo a palavra de Deus. Mas quando alguém diz lá fora que ela não pode, ela fala, está difícil, está ruim a eleição, ai a política, ai a crise, a inflação. Irmãos, no céu não tem nada disso. O inimigo vai tentar te assustar, colocar coisa na sua cabeça, dizendo que você não pode, mas você diz, Filipenses 4:3, posso todas as coisas porque é o Senhor que me dá força. Olha para o diabo quando ele soprar no teu ouvido, mostrando as suas fraquezas. Porque o diabo é doido, ele vai lembrar das coisas que você fez errado no passado. O diabo vai falar assim, mas você bebeu, você fumou, você matou, você fez um prostituiu, você fez um monte de coisa. Ele falou, eu quero lembrar também, não o seu passado, Satanás, mas eu quero lembrar o teu futuro, que é no inferno. Irmãos, não fique acuado quando alguém ou um pensamento ruim vem na sua cabeça. Maior é Deus que está na sua vida. Davi profetizou contra o gigante. Davi, quando encontrou o problema, ele avançou contra o problema. Ele não se escondeu do problema. Ele não fugiu do problema. Ele avançou. O problema, quando ele aparece, ele precisa de solução. Nós não devemos deixar para depois o que Deus te capacita para resolver hoje. Davi profetizou enquanto ele caminhava. Profetize enquanto você caminha em direção daquilo que você quer vencer. Davi confiou em Deus. Davi, olhando no espelho da vida dele, ele sabia que a estatura dele, os músculos dele, em relação àquilo que ele estava vendo, era inferior. A primeira coisa que nós devemos admitir é que nós somos dependentes de Deus. Nós somos dependentes do Senhor. O problema virá e você vai falar assim para ele: olha, você pode ser grande, o problema é eu não consigo, mas o Senhor está na minha vida e eu vou vencer, porque o Senhor está comigo. Aleluia. Olhar para o problema como Davi olhou. Davi, à medida que orava, ele já começava a ver a cabeça do gigante nas suas mãos. Você, quando olhar para os seus problemas, já olhe vendo-o solucionado, resolvido, você comemorando a vitória. Olhe para o problema, profetize e já vê ele resolvido. Feche os olhos e visualiza a sua vitória. O inimigo vai tentar colocar palavras para te inibir, para te atrapalhar, para que você não chegue aonde Deus tem promessa na tua vida. Ele vai tentar, mas ele vai se levantar para cair. Vai se levantar para cair. O gigante só levantou para ser um alvo para a pedra de Davi. Só acertou a testa porque o problema se levantou. Mas quando caiu, a própria arma do inimigo foi contra ele. Davi não tinha espada, como cortar a cabeça do gigante? Você de repente está falando assim, como que eu vou concluir a solução desse problema? O inimigo vai te dar as ferramentas para que você arremate, para que você cele, para que você tome posse da tua vitória. O inimigo vai ajudar você a concretizar a vitória que você busca. O inimigo vai te dar forças. O inimigo vai te dar a ferramenta. A espada não estava na cinta de Davi. A espada estava nas mãos ou na bainha de Golias, do gigante. Palavra de Deus para concluir esse texto. Davi, depois de tudo isso, de profetizar enquanto caminhava, ele voltou
daquela caminhada vitorioso. E o seu troféu era a cabeça, era a quitação do problema. Era o problema resolvido, porque aquele corpo que estava ali sem a cabeça não era mais ameaça. E o que Deus vai colocar na tua mão vai demonstrar para você que aquilo que te ameaçava não vai te ameaçar mais. Quer ver uma coisa? Quando Deus endureceu o coração de Faraó e enviou o melhor do seu exército, o melhor do exército de Faraó, Deus endureceu o coração do Faraó, e o melhor do exército de Faraó foi atrás de Moisés e o povo que estava sendo libertado do Egito, os hebreus. E quando apareceu esse exército, assustou todo mundo. Ali naquele momento, Moisés fala com Deus, e Deus fala para Moisés: marcha. O que eu aprendo com isso? Que para a gente ter uma vitória, não adianta ficar parado. Tem um ditado popular aí que o meu pai usava, que cobra que não anda, morre de fome, não encontra nada para comer. O exército vindo, Deus falou para Moisés: diga ao povo que marcha. Como marchar? Tinha 20 quilômetros de água na frente. Como vai marchar? O ser humano como eu e você não entende, mas quando Deus falou isso para Moisés, ele sabia o que Deus estava dizendo. Se Deus mandou andar, é porque o caminho vai ser aberto. Se Deus está te mandando, está te dando direcionamento nessa noite, por mais que você veja águas na tua frente, não veja coisa, ande, caminhe, a vitória virá do Senhor. A vitória virá do Senhor. E o exército forte, quando entrou atrás de Moisés para capturá-lo do outro lado, o próprio Deus mandou que o mar fechasse. Aquilo que era fortaleza aos olhos de Faraó, o homem poderoso, virou defunto. Foi destruído pelas águas que o próprio Deus controlava. O seu problema, por maior que seja ele, não saiu do controle de Deus. Deus está no controle desse problema. E esse problema é um problema que nos faz profetizar, como Davi profetizou a vitória sobre a vida daquele que era o adversário, daquele que era o problema que ele estava enfrentando. O alívio que Davi trouxe não foi só para ele, foi para todas as famílias que ele fazia parte. Aquilo que Deus vai te dar de vitória não será somente para você, mas as pessoas que te cercam vão ser abençoadas também. É a palavra do Senhor, meu irmão. Eu não estou aqui inventando algo para que você saia daqui. Não, eu estou te dando substância na palavra. Eu estou te dando o direcionamento de Deus. Nós precisamos fazer uso da nossa fé. A fé é a certeza de coisas que eu ainda não tenho, mas já posso ver. Eu não vejo com meus olhos, mas já posso imaginar. Foi o que Davi fez. Ele já imaginou a cabeça do gigante na mão dele, mesmo não tendo uma espada para cortar a cabeça. Mas ele sabia que Deus ia providenciar. E Deus está trabalhando nessa noite para providenciar a tua vitória, para providenciar a tua bênção. Você precisa adquirir, puxar para você a fé que estava no coração de Davi. A fé vem e nós conseguimos ela a partir de lermos, ouvirmos a palavra de Deus. Conclusão: Davi tinha um trabalho solitário. Davi era um homem que trabalhava sozinho. E não é porque ele estava sozinho no campo cuidando das ovelhas que Deus não via ele. E não é porque de repente você vive de uma forma sozinha ou sozinho que você acha que Deus não está te vendo. Porque a palavra de Deus diz que os olhos do Senhor estão sobre todos, em todo lugar. A palavra de Deus continua me trazendo à mente. Ungido rei, trabalhando como entregador. Não importa o que você é no reino de Deus, submeta as autoridades que estão aqui.
Sabe, irmão, Davi muito bem poderia chegar para o pai dele, Jessé, e falar assim: pai, é o seguinte, o senhor não está entendendo. O senhor não viu no capítulo 16, no capítulo passado, pai? Eu fui ungido a rei. Eu não posso, como rei, ir levar marmita para meus irmãos da guerra. Eu sou o rei. Eu não posso aceitar esse emprego. Eu estou formado. Eu sou bacharel em direito. Eu sou formado em administração. Eu não vou. Irmãos, toda grande escada, por mais alto que ela seja, ela tem sempre o primeiro degrau. Aceite o que Deus está te dizendo. Aceite o direcionamento de Deus. Por mais que aquilo que Ele está te dando é pequeno do tamanho de uma semente, mas creia que a partir dela Deus será contigo. Foi desprezado pelos irmãos. Muitos ali se levantaram contra. Mas o único que não despreza ninguém é o nosso Deus. Ele não te despreza. Ele veio do céu aqui com uma missão: nos livrar do inferno. Porque o que nos leva para o inferno é o pecado. Pecado é errar Jesus, é errar o alvo. Se eu estou fora do caminho, fora do alvo, eu sou passivo de ir para o inferno se eu não me consertar. E o duro, meus irmãos, não é ir para o inferno. O duro é estar no inferno e saber que não pode mais sair de lá. Hoje eu posso tomar uma decisão de comprar isso, comprar aquilo, de repente devolver o que eu comprei. Eu posso trocar. Ficou pequeno, eu troco por um maior. Ficou muito grande, eu troco por uma menor. Mas no inferno não dá mais para fazer isso. O que foi feito, está feito, não tem como mais resolver. Mas eu quero dizer para você que Deus jamais desampara alguém que vem a Ele. Vou usar a passagem que o pastor Dirceu usou aqui do filho pródigo. E é muito interessante essa passagem, sabe por quê? O filho pródigo pegou a riqueza do pai, a herança do pai, que pai só tinha que dar para ele quando morresse. Isso quer dizer o quê então? Que o filho, para receber a herança, de alguma maneira ele matou o pai para pegar a herança. No coração do filho pródigo, o pai estava morto, foi por isso que ele pegou a herança. Porque a herança só recebe depois que morre, ou estou errado? Por mais que faça o testamento antes, mas o direito é depois que morre. Tem que apresentar o atestado de óbito. Então, ele tomou essa atitude, foi e gastou com tudo que era errado. Quando ele voltou para casa, o pai não perguntou, falou assim: ah, moleque, hein? Que vergonha que você fez, hein, menino? Por onde você andou? Não. Ele falou assim: eu estava te esperando voltar, filho. Vem aqui, dá um abraço no pai. Vem aqui, teu novilho cevado. Vem aqui, eu vou te colocar um anel de autoridade novamente no teu dedo. Vem cá, eu tenho uma roupa para você. Vem cá, eu tenho uma festa preparada para você. Não importa o que eu fiz, importa o que eu vou fazer a partir dessa palavra que eu estou ouvindo. A decisão daqui para lá é que conta. Eu preciso parar para pensar que Deus jamais vai me desamparar. Judas achou que Deus não era mais com ele, por isso que ele foi se matar. Pedro sabia que Deus era com ele, ele foi orar. Tem diferença? Grande. A diferença é que um buscou o Senhor e o outro fugiu do Senhor. E eu quero te alertar para isso. Não importa o que você está vivendo, se distante ou perto dos caminhos do Senhor, Deus é contigo e Ele te espera. Amém? Profetiza, profetiza. Tem um problema do tamanho do gigante? Profetiza, eu vou vencer e vai trabalhar, porque Deus te dará a vitória.